Oi, Lolo! Tá gostando, papai? Joga, joga! Joga a bolinha pra cima! Cadê a cor amarela? Cadê a amarela? Cadê a azul? Cadê a vermelha? A vermelha. Isso, cadê a rosa? A rosa, ó, a rosa, cadê? Aê! Ô, Lolo, cadê a roxa, ó? A roxa, cadê? Cadê a roxa? Cadê a roxa? Não, a roxa. Não, essa aí é um verde, a roxa. A roxa. Cadê a roxa? Cadê a bola roxa? Pega a bola roxa. Cadê a verde? Não, depois a gente entra, tá? Pega a azul. Ai, meu braço. Cadê a Lolo? Cadê a Lolo? Sobe lá na boca do Lolo. Lolo, pra cá, filho. Então vai se machucar.